Tô feliz, ganhei uma com o Bruno aqui na cal. Tô feliz, acabou. Posso ficar em último em todas agora. Mano, o Tobias entrou aqui no quarto e eu nem vi, mano. Ele empurrou a porta. Aí eu tô aqui falando com vocês. Imagina a cena. Vocês estão ali jogando e tal, acaba, tá todo mundo brincando, comemorando. Do nada vem uma língua no meio do meu dedão e do meu dedo do pé. Igual o Yoshi, né? Levei um susto, meu. Falei, caralho, que porra, tá me lambendo. É um fantasma. Caralho. Cara, se você tivesse dado uma bica nele, né, mano? Aí ia ser ruim, né?